Fala galera, beleza? Vídeo novo se iniciando, ferinha na área. Galera, mais uma dica importante aí pra vocês aí, hein, meu? Que tem Ford Cargo 816, 1119. Deixa eu ver se eu consigo mostrar um negócio aqui. Mostrar um negócio aqui pra vocês. Galera, tá vendo aqui, ó? O amortecedor. Aquele ali meu, eu já fui lá embaixo e tá zoado. Mas não é o amortecedor que tá fazendo barulho. Aqui dentro, ó, deixa eu até falar um pouco. Tá vendo o amortecedor aqui? É o amortecedor traseiro desse caminhão. O que acontece? Aqui, por causa de peso, esse tipo de coisa, ele tem um desgaste, né? E o que desgasta nele? Não é em si o amortecedor, é essa borrachinha aqui, ó. Aquela liminha do outro lado, é que não dá pra mim chegar lá porque eu tô com as madeiras ali. Tá balançando aquele ali, ó. Aquele ali tá balançando. Que é o mesmo desse aqui, vou explicar por esse daqui. Então, essa borrachinha aqui dentro tá zoada, tá com problema. Eu já vi amigos meus, esses dias mesmo, trocando o amortecedor. Comprou 2 traseiros, não faz nem um ano e meio que esse cara tá rodando com esse amortecedor novo. E o caminhão dele é guincho, não leva tanto peso não. E ele acabou comprando 2 novos e trocou, cara. Aí eu fui dar uma conferida no meu, porque eu faço essa troca de borracha a cada um ano. E o meu não bateu um ano não. Só que aquele dali, ó, eu já fui lá embaixo, ele tá zoado. Então eu vou fazer a troca dele. Como botei que trocar o óleo desse caminhão, já vou fazer a troca dos 4, né? Vou mostrar pra vocês qual peça que vocês vão comprar. Ó, galera, essa bucha aqui, ó, que vai ali do amortecedorzinho traseiro, tá vendo? Ela vai, vou mostrar pra vocês aqui, pra quem não sabe, né, meu? Pra quem sabe, beleza. Ela vai aqui dentro, tá vendo? Ó, ela vai aqui dentro. E é fácil de você trocar. Você só tira essa porca aqui, coloca o amortecedor pra lá. Ele sai bem fácil. Aí você coloca aqui dentro, que esse, vamos dizer, parafuso aqui, ó, ele é fixo já. Então não tem segredo não. Você só põe essa daqui, ó, aqui dentro, coloca o amortecedor, empurra, coloca essa arruela aqui e prende. Facinho de trocar. Então é essa peça aqui, galera. Você compra, vai, umas 4 dessa daqui e compra 6, deixa 2 de reserva. Eu tenho 2 de reserva, daria pra mim trocar já, mas eu vou fazer revisão essa semana nesse caminhão. Aí já vou aproveitar e vou fazer essa troca aí. Talvez eu vou fazer o freio também. Então pode ser que eu já faça a revisão e trocar as lãs de freio, trocar as 4. Aí já troca essas borrachas também. Que a cruzeta ali eu já troquei, né? Troquei as 3 já. Troquei as 3. Nakata, paguei essa cruzeta aqui, ó, R$75 no Mercadocar. Então já foi trocado, agora tem um ano, praticamente um ano essas borrachas. Vou comprar mais 4, fico com 2 de reserva. Beleza, galera? Deixa um like aí. Tem pessoas que não sabem, então a gente tá aqui pra ajudar, né, mano? E pra quem sabe pode achar besteira, mas pra quem não sabe é um vídeo muito bom. Beleza, galera?
mais um vídeo do Ferinha aí. Se inscreva no canal, deixa um like, tamo junto e valeu!